Na hora da larica ou do aperto, pratos devidamente improvisados afloram da mente criativa dos estudantes e afirmam que as gerações é uma verdade. O melhor tempero é a fome. Larica é uma palavra de uso antigo na língua portuguesa e familiarmente designa a fome. Encontra-se registrada com essa acepção nos dicionários de Cândido Figueiredo e em verbete original de Caldas Aulete. Oi? Quem? Bom, resumindo, larica é hoje usada por jovens e caracteriza uma fome ligeira, cruel e desenfreada, que logo se satisfaz com os temperos e desajeitos dos jovens mestre cucas. Eu larico, ele larica. E tu, laricas? Quando você chega em casa depois de uma festa com aquela fome, o que você faz? Ah, o miojo é mais rápido e mais fácil de fazer, então é a coisa que você sempre tem em casa. É pão, ketchup, maionese e orégano. Você pega tudo que tem dentro da geladeira, mistura tudo, joga na panela e manda pra dentro. Eu sempre vou procurar um pão. Se tiver um pão e uma coisa boa que combine com um pão. E eu acho que dá pra fazer várias combinações, desde molho de tomate, doce de leite. Se tiver algum hambúrguer já rola. Bem, existe sempre a possibilidade do larica via delivery, telefone, né? Normalmente eu faço miojo. Às vezes tem na geladeira, né? Miojo com brigadeiro. Vi isso num blog, tipo, acho que é o blog Morando Sozinho, alguma coisa assim. E quando a dispensa tá assim, quase sem ingrediente? Ingrediente. E nenhum, seu bolso tá vazio, o que você faz? Ah, nesse caso a gente vai com o que tiver mesmo, uma bolachinha, água e sal, um requeijão que tiver na geladeira, até mesmo pega de algum colega da República. O famoso macarrão, né? Sem nada, alho e óleo. Quantos ingredientes são necessários para fazer uma gororoba? No mínimo 2. Azeite, queijo, que eu acho que o queijo dá sustância e liga para muita coisa. Sei, macarrão, que é o mais simples, né? Precisa só de macarrão e molho. Então são 2 ingredientes só. E quantos minutos? 5 minutinhos. Bom, hoje, por exemplo, eu cheguei em casa, não tinha tempo de tomar banho nem nada, daí o que eu fiz? Deixei miojo esquentando, fui tomar um banho, voltei e joguei no queijo. Então, se for ver bem, demorou 2 minutos. Eu acho que no máximo 5 minutos. De 5 a 10 minutos, né? É meia hora, 30 minutos. Meia hora? Ah, 10 minutos. Que rufem os tambores, digo, as panelas. O Vida de Estudante lançou o desafio e mostra agora a batalha de gororobas. Ao vencedor, as batatas. Na mesa entram na batalha Heineke e Emília, da República Snoopy, degustadora de tira-gostos, e Obelix e seu calouro, da República Gaiola de Ouro, críticos culinários de boteco, especialistas todos eles em gororobá e larique. Que comece a batalha! Obelix, como é que é o nome desse prato que você vai fazer aí no improviso? O macarrão chama carbonara, o molho que faz, mas na verdade a gente faz uma imitação, ele não fica igual minha avó faz, por exemplo. Na hora mesmo a gente pega o que tem na geladeira e vai colocando. Geralmente é bacon. Eu já fiz com hambúrguer, sobrou, tava lá. E aí também rola às vezes. Então depende da carne que você tiver, você coloca. Às vezes não coloca carne, o ovo e o queijo ralado, parmesão. E vocês, meninas, como é que é o nome do prato de vocês? O nosso é o improviso mesmo, entendeu? Que a gente é verdadeira. Na verdade, o nosso é o sobretudo, praticamente. Praticamente. Só que a gente vai fazer um macarrão estrogonofe, entendeu? É muito sem bom. Carne, porque nunca tem carne, entendeu? A gente não é mentirosa. Entendeu? Aí, na verdade, nosso macarrão é assim, tudo que tem na geladeira, sabe? Dos outros, do nosso. No outro dia a gente repõe, tá bom, meninos? No outro dia a gente repõe. Bom, pessoal, vamos deixar a galera aqui se entender na gororoba. Conheci uma menina, sua graça larica. Não sabe que é assanhada, com seu vestido de chita. Flores lindas na cabeça. Você falou que queima, né? A panela você me deu, realmente queima, né? Eu falei, você não Oxi. Quis trocar, porque que você... Que trocar? Você me deu essa panela, não tem outra, né? Você deveria ter feito da minha casa. Ela. Deveria ter feito da minha casa. Na pique, não tem que ter. Deveria ter o sal também da sua casa, o óleo, o gás. E a disputa continua. Descalços pelo chão, sem notícia de larica. Eu fiquei na solidão, larica de noite, larica de
Pelo jeito e pela hora, gororoba é sempre gororoba. Não pede aprovação. Eu acho que todas elas têm nota 10, né? Pois é. Então, o Vida de Estudante fica por aqui e deixa mais um provérbio ancestral ou estudantil. Quem tem fome não olha o que come. Tá bom demais, vocês querem? Larica de noite. Larica.